Vem, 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 vem. Vem, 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 vem.
bora fumar, sai daqui, ó. Quem bebe mais, bebe de novo. Bebe de novo. Vem, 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 ó. Ah, cigarro, bora fumar, hein? Cigarro de atrás. Olhou pra ali já Thank you.
galera. Ele tá curtindo uma vida lá pro meu pai. Vai, limonada, Matinha! Mate com limão! Mate com maracujá, galera! Geladão! Tranquilão, mano. Você vê. Geladão. Oi, geladão! Oh.
passadinha, né? Alô, esfria! Não é, Ricardo?